Entra encaixado, vai mesmo. Ai, vazou a sombra primeiro. Na cabecinha. 3-0. He paid us a hot! É. O problema desse MIBR é nós viver a era a era dos leiteiros. E os caras não se derem conta que o técnico, ele tem que poder falar com o time o tempo todo, como qualquer esporte, Tigão. E É, velho. aí, se a gente tem esses cinco jogadores do MIBR, mais o Beat passando as tardes. Sim.